Bel da Gils. Começar mais um vídeo para vocês. Hoje é um bike check. Começando pelo quadro Gils Fartrix. Canote, um zoom. Banco GT Super, muito bonito, aliás. Mesa da Promax. Caixa de direção, quer ver? Neco. Luva de guidão Circuit. Esses freios aqui não tem marcha. Não tem marca. Ele também não tem marcha. Marcha Shimano. Suspensão Dirt. Aros V-Brake. Os dois, de trás e da frente. Pneus. Quer ver? É um Honk Downhill CST. Catraca de trás Shimano, macaquinho Shimano, coroa Shimano. E esse macaquinho aqui da frente é um Shimano também. Torney. Cubo, não tem marca esse cubo. Quer ver? O freio é um Gencal. Pé de velas da Neco. Essa é minha bike. E os discos não tem marca também. Esse foi um bike check.